Só que ele não ataque minha câmera. Olha o cisnezinho ali, ó. Isso aí com batatinha é uma delícia. Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Pernas Europa. E aí, tudo bem com vocês? Ó, comigo tá Wunderbar. Saca só esse solzão. Dia de sol a gente conta nos dedos. E no vlogzão de hoje, para não ficar me repetindo, vou contar uma historinha que aconteceu comigo no verão passado. Bem, galera, a história é o seguinte. No verão passado, as coisas abriram bem mais rápido do que esse ano. Aí apareceu uma oportunidade de trabalho num hotel, certo? Uma conhecida nossa ofereceu esse trabalho para mim, para eu passar mais ou menos uma temporada de uns 15 dias, sei lá, uns 10 dias, uma semana, por aí. Assim, eles estavam precisando de gente para trabalhar como camareiro, certo? Limpando as coisas, assim, um trabalho tranquilaço. Ela chegou, ah, bora, é massa e tal, não sei o que. Eu falei, pô, bacana, né, velho? Tipo, não tava sem fazer nada, pagava bem, a carga horária era boa, dava pra você juntar uma graninha. Aí eu pensei, pô, por que não? Vamos embora, né? Beleza, fui lá, trabalhei mais ou menos uns 7 dias. Chegando lá, vi que a equipe era totalmente portuguesa, galera. Eu, pô, tô em casa, né? Falar português, galera bacana, sabe? Tranquilo, meu irmão. Aí, beleza, né? Passaram os dias, terminou o trabalho. Terminou a temporada, peguei o malote e fui embora para casa. Aí depois mais ou menos de umas 2 semanas, chega no meu ouvido que os portugueses estavam malhando o pau em mim, pessoal. Tava malhando meu couro, meu irmão, falando mal pra caramba, velho. Caralho, velho, porra. Eu fiquei indignado, velho, porque, bicho, eu entrei mudo e saí calado naquele lugar, meu irmão. Que é o seguinte, pessoal, eu não era muito de conversa, tá ligado? Chegava, fazia o que tinha que fazer, terminava o serviço e voltava para casa. Não tinha muita conversa. Todo dia era assim, sem mistério. Ah, para dizer que não falei nada, teve uma vez que eu cheguei lá, né? Aí o português perguntou: Vitor, os quartos estão prontos? Aí eu olhei para a cara dele assim: Ô, seu Manuel, estão sim, estão tudo pronto. Ele: Pá, estão que tá rápido, né? Porque já são meio-dia e. Aí eu: Mas estão prontos mesmo? Eu: É, Manuel, é, seu Manuel. Desde que o hotel abriu, que os quartos estão prontos. Aí ele. Aí nisso aí eu dei uma risadinha, né? Só que ele não riu junto, não, tá ligado? Eu acho que ele ficou meio puto. Ó, fora isso, eu acho que foi só, né? Ah, não. Teve outro negócio. Mas só foram esses dois. Cheguei lá, né? Isso foi mais ou menos no final do trabalho, tá ligado? Assim, a gente tinha trabalhado assim, mais ou menos uns 7 dias sem descanso nenhum, sabe? Sem folga. Aí tinha o líder da equipe da gente, né? Aí ele chegou assim: Oi, pessoal, vamos dar uma pressinha porque que hoje eu quero sair mais cedo e comer um cabrito. Aí eu olhei assim: Cara, tu quer comer um cabrito, cara? É, hoje eu quero comer um cabrito. Aí eu olhei pra cara dele: É, cara, agora só cuidado pra não ter dor nas costas, viu? Aí ele olhou pra mim assim: Foda-se. Pô, foda-se mesmo. Cachorro na porra. Esse português lá tem uma mania danada de falar foda-se. Qualquer coisa era foda-se. Achava engraçado. Aí beleza, né? Acho que só foram esses dois, né? É, velho, galera, só foram só esses dois aí. Aquele dia lá do. Que ele tava mandando dar uma pressinha pra terminar rápido. Ah, pronto. Só teve esses três aqui. Só teve esse terceiro caso, certo? Foi o seguinte: nesse dia específico, tinha coisa pra caramba pra ser feita. Aí assim, se a gente fosse fazer no ritmo que a gente faz sempre, a gente ia precisar, sei lá, umas horas extras aí pra terminar tudo. Esse mesmo, o mesmo líder da equipe chegou assim: Ó, Vitor, dá uma pressinha aí, Vitor, não sei o que, tipo, eu tava agoniado já, sabe? Aí eu falei, bicho, falei, Carlos, sabe a diferença do top de linha da Mercedes pro top de linha da Volkswagen? Aí ele falou assim: Não, tem quase diferença. Aí eu: São 2 horas a mais na linha de montagem. Bicho, ó, eu juro, eu inventei esse negócio na hora, tá ligado? Beleza, né? Falei isso aí, terminei o serviço e lavrei.
Depois, quando eu fiquei sabendo dessas histórias que estavam falando mal de mim, eu fiquei sabendo também que o que o cara entendeu foi que eu tinha dito que ele era uma Volkswagen e eu era uma Mercedes, como se quisesse botar o cara pra trás, tá ligado? Irmão, não foi isso não, velho. Não foi o que eu quis dizer não, velho. Eu só quis dizer o seguinte, se você trabalhar mais, assim, claro, assim, se você tem... quer fazer uma coisa bem feita, você vai levar um certo tempo. Se você for fazer mais rápido do que isso, né? Provavelmente vai sair, não vai sair com aquele padrão de qualidade que você quer. Aí então, foi isso que eu quis dizer, tá ligado? Não quis xingar ninguém não, porra. Beleza, né? Mas só foi essas três. É, só pronto. Meu irmão, fora isso aí, eu entrei mudo e saí calado. Fazia meu serviço sem conversa. Sem enrolação. E sem enrolação, certo? Terminava na hora, lá pegava minhas coisas e lavrava. Acabou-se. No outro dia a mesma coisa. E é isso, galera. Olha, se alguém que trabalhou comigo naquele tempo estiver assistindo esse vídeo, irmão, agora tá você, do fundo do meu coração, que eu não tive a intenção de tirar onda com a sua cara, tá ligado? Não, peraí, eu tive até, foi tirar, mas não nesse sentido, foi só mesmo pra tirar uma graça, meu irmão, só pra tirar uma ondinha, tranquilo? Olha, se magoou, certo? Fundo do meu coração, me desculpe. Vocês falamos essa língua maravilhosa. Não, foda-se, não vou falar esse negócio não, você tá sem graça. Pra terminar esse vídeo, um grande abraço pra galera de Portugal. Se não fosse vocês, a gente não falava essa língua maravilhosa que é o português. Olha, galera, o vídeo de hoje vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado, beleza? Se gostou, deixa aquele like. Se não for inscrito, se inscreve no canal, ativa o sininho, que aí tu recebe as notificações quando eu posto o meu vídeo. Beleza? Tchau!